que fazer, criar um mundo pra. Mas. A gente. Mas. É uma nova série que eu vou fazer, gente. Então vamos. Esqueci não, tá, gente? Então. Não sei o que mais eu falo, porque não sei também. Então. Escolhi a Vila do Deserto, sem coordenadas, ressurgir imediatamente, usar as rochas, não tem verdade. Agora vamos, gente, realmente, série. É, que trava assim mesmo quando vai criar o mundo. Gente, amanhã eu vou pro sítio da minha avó. Gente, eu já vim aqui no mundo, tá? Acabei de renascer aqui. Então vamos pegar madeira, né? Gente, eu acho que o negócio não é muito ruim, porque é longe de árvore, velho. Assim, não tá. Gente, então não sei se eu vou ficar falando muito, mas amanhã eu vou. Eu vou pro sítio do meu avô, então não sei se eu vou gravar, entendeu? É uma hora pra ir pra lá, então. Não sei se eu vou gravar. Vocês. Mas. Comenta aí, gente. Se vocês quiserem que eu grave. Comenta aí, daí eu vou gravar. É que eu. Perdi meu e-mail, então daí eu criei outra conta, daí perdi meu canal. Então comenta se vocês quiserem, se vocês não quiserem, entendeu? E vai lá no canal do meu irmão também. Entendeu, gente? Eu ainda. É que é o primeiro vídeo que eu tô fazendo nessa conta. Então. Gente, eu não sei mais o que eu falo. Entendeu? Eu tô assim. Então. Fiz isso, não fazer isso e isso. Um negócio que é isto. Pronto. Aqui eu vou guardar aqui e daqui também. Vou fazer aqui, daqui, isso daqui, isso daqui. E aqui. Então, gente, eu vou buscar mais madeira e já volto. Gente, eu tô voltando aqui pra minha casa. Então, se a minha voz tá baixa, então não liguem pra isso não. Aqui eu não sou muito bom em gravar, entendeu? Então, se tiver ruim, desculpa eu aí, tá, gente? É que eu não tenho câmera, então daí eu
Assim, eu já tentei gravar com microfone. Sim, que pessoas falavam que um microfone não. Eu tentei usar um foninho na orelha, porque as pessoas falavam assim que foninho fazia também tinha de. Você sabe, né? Pra fazer de usar pra ser de microfone. Então vou tentar achar lá a vila e a gente já volta. A bateria no meu celular tá acabando, tá, gente? Então se do nada a parar o vídeo. Daí é que a minha bateria acabou, entendeu? Então não ligue pra nada, tipo assim, que tô enrolando. Não ligue. Esse é o meu jeito mesmo, eu não sou muito bom de gravar. Eu nunca tive muitos inscritos. Quando eu já tinha escrito, mas tipo, assim, era meu irmão, meu pai, minha mãe e meu primo. Então, só isso. Mas ninguém. Então, eu queria muito aí se ajudasse eu. Entendeu? É demais, demais. Que desse vídeo, se der, meu, pelo menos 10 likes, 10 likes, se inscreve no canal, tá? Tá de 10 likes, gente. Gente, eu vou pausar o vídeo aqui. Esse eu acho que o negócio a vila, tá? Gente, até eu tentando procurar um criativo, eu não achei. Então vou encerrando esse vídeo por aqui. Gente, desculpa, que eu não consegui. Deixar muito legal esse vídeo, tá? Eu não tenho editor, então eu ando por coloca no meu canal sem editar, entendeu? Porque eu não sei editar direito. Então dei pelo menos 10 likes. Conto com a ajuda de vocês. Jesus te amo e tchau. Pera aí, gente. Pera aí. Eu conto com a ajuda de vocês. Então, Jesus. Ela tava bem ali atrás. Gente, então. Jesus te ama. Beijo, fui!